Salve pessoal, Rafa Barreiros aqui, esse é o Canto do Zero. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva para ajudar a gente a crescer um pouquinho mais. E se você já é aqui do canal, deixa aquele like esperto, tá bom? Para ajudar o vídeo a impulsionar um pouco mais. Olha só, me pediram uma coisa diferente aqui, tá? Um grupo a capela chamado Voctave. Eu vou ler uma informação aqui que eu estou achando na internet e vou ler para vocês. O Voctave é um grupo a capela de 11 membros, que legal, hein? Com sede na Flórida Central, Estados Unidos. O grupo é composto por vários artistas do Voices of Liberty, a capela group, no pavilhão American Adventure, no parque temático Epcot, lá no resort Walt Disney World. Bom, para quem já foi lá no Epcot, deve ter visto esse grupo aí. Como é que vai ser esse react? Eles estão fazendo um medley de filmes, né? E tudo a capela. Então você vai acompanhar comigo aqui. Eu vou tentar acertar. Eu não vi ainda. Eu vou tentar acertar, que acho que eles estão fazendo assim um pedacinho, né? Que é um medley, um pedacinho de cada filme. E provavelmente a capela, porque essa é a ideia do vídeo. Então, vamos ver. Você vai me ajudar aqui ou vai me corrigir e vai vibrar comigo acertando ou errando aqui nos filmes, tá bom? Então bora lá, vamos ver o Voctave. Bora lá. Soprano, hein? Harry Potter. Esse não precisa ser gênio, né? Que filme é esse? Não sei esse. Ah, é Harry Potter ainda, é isso? Harry Potter. Nossa, que lindo. Nossa, que lindo. Meu Deus. Essa é a primeira soprano. Eu sou fã, né? Star Wars. Come to the dark side. Luke Skywalker. Sétima maior. Oitava, sétima maior e oitava. Ouçam o baixo. Então.
assim, quem é? O Peter Pan? Ah, é o Peter Pan. Kevin. Olha esse soprano. Ah, um Jurassic Park. Que lindo esse vocal. Deixa eu apresentar para vocês aqui, ó. Essas duas mulheres desse lado provavelmente são soprano 1, soprano 2, podem fazer essas vozes. As duas ali do canto, as duas mulheres mais do canto, de cabelo preto ali, e a outra, provavelmente estão cantando o contralto, a voz contralto. Pode até ser que entre elas troquem soprano 1, soprano 2, às vezes contralto 1 ou um outro tipo de contralto, ou vão somar em algum momento, porque são cantores muito bons. Então eles conseguem até cantar em outros registros, tá? Desse lado aqui, as vozes femininas, tá? Essas provavelmente são as contraltos. Esse mais alto é o baixo. Esse do lado pode ser um barítono, provavelmente. T-Rex. Filmão, eu gosto desse filme. Saiam da água. Esses são os tenores do papapá. Os tenores são as vozes mais agudas. Eles podem se dividir em tenor 1, tenor 2. Podem fazer as pontas ali, as notas mais agudas, tá? Aqueles dois, eles podem somar como baixo barítono ou como baixo baixo. Esse grupo pode somar como três tenores cantando a mesma voz, mas eu estou vendo ali que eles estão fazendo vozes diferentes. Às vezes tem um tenor mais agudo que está puxando e está regendo, que é o que está regendo ali. Provavelmente ele é o mais agudo. E aí os outros tenores, às vezes, fazem vozes de tenores um pouco mais graves, tá? Mas essa é a linha mais aguda dos homens, é a linha da ponta, tá? Esses são os atacantes, esse é o número 9 dos times, é o cara que faz gol, é o tenor. Ah, tem que ter. Indiana Jones.
voz mais grave tá aqui, baixo. Gente, que coisa. Acho que foi o Rick. Foi você, Rick, que me mandou, né? Lá de Ipanema, não foi? Puxa, obrigado demais. Gente, vocês gostaram? Isso é um grupo vocal de elite. Por que, que eu falo isso, um grupo vocal de elite? Porque ali todo mundo canta bem individualmente. Não tem como você cantar mal para estar num grupo desse a capela. Porque não tem nenhum instrumento, são só as vozes. Todos têm que cantar muito bem, têm que afinar muito bem, têm que timbrar as vozes muito bem. O que, que seria, Rafa, timbrar as vozes? Eu estou aqui no canal de canto, não sei nada. Timbrar as vozes é como você pensar em combinar a cor das vozes, entre aspas. O que é a cor da voz? É o som, a sonoridade da voz. Eu posso ter aqui uma pessoa ao meu lado cantando bem, mas ela não está casando com a minha voz. Por exemplo, duetos. Vocês me mandaram esses dias do Gabriel Henrique com a Jade, outros duetos que a gente vê aqui no Raul Gil, duetos que a gente vê em tantos lugares, né? A Whitney Houston com a Mariah Carey, aquele dueto famoso, as vozes estão casando, as vozes estão se juntando. No sertanejo tem duplas muito boas no sertanejo que as vozes casam muito bem. O timbre é isso, timbrar as vozes é fazer com que as vozes estejam soando muito bem, e não uma soando de um jeito, outra soando do outro. É mais ou menos como um time de futebol. Às vezes você tem ali um time que é todo mundo muito bom, mas o time é totalmente desentrosado. Cantar uma banda, num coral, num coro, num grupo assim, faz parte do trabalho da banda, do coro, do grupo, timbrar as vozes, né? Timbrar os instrumentos ali, fazer com que os instrumentos soem muito bem. Vocês podem ver que eles soam parecendo uma camada, uma revoada de pássaros, né? Parece que eles estão todos juntos ali se movimentando. E essa é a ideia. Isso é muito ensaio e muita técnica. Voctave, vou fazer mais, hein? Gostei. Gostei demais. Se você ainda não se inscreveu no canal, se inscreva no canal, nos ajude a crescer. Deixe o seu like, compartilhe o vídeo. Se você gostou do meu trabalho, tem um link para você me apoiar aqui. E se você quer aprender a cantar, tem o sonho de cantar, tem um link aqui do Canto do Zero para você começar já. Tá bom? Um abraço para você, te vejo na próxima. Valeu, Voctave, e tchau.